Meus amigos, minhas amigas, meus conterrâneos maranhenses de Coelho Neto. Uma grande alegria poder falar com vocês no dia de hoje, dia do aniversário da cidade. Desejar a todos muito sucesso, muita melhoria na sua condição de vida. Dizer que, como sempre, eu estou trabalhando pelo Maranhão, tenho tentado ajudar a diminuir as dificuldades de nossa gente. Vocês conhecem meu trabalho na época da Márcia, na época do Antônio Bacelar, na época do Magno Bacelar, sempre ajudei o município e continuo aqui com as portas abertas, independente de partido, independente de opção ideológica. Nós temos que ajudar os nossos municípios, ajudar o Brasil, e com isso eu quero dizer que o Ministério do Meio Ambiente, sob a minha gestão, que já conseguiu diminuir o desmatamento, que já conseguiu melhorar as condições das águas, já conseguiu diminuir as queimadas. Estamos fazendo um grande programa de recuperação de nascente dos nossos rios. Nós estamos abertos, com as portas abertas, a todos vocês, principalmente as autoridades do município, para que possam, junto com o Ministério, a gente viabilizar melhorias para as pessoas que aí moram. Um grande abraço a todos vocês.